Ela aqui é boa, Lago, é inédito, nunca contei pra vocês não. Uhum. O cara tinha um cara, né, que ele era muito ciumento, né? Ele ciumava a mulher pra caramba. Aí ele ia trabalhar, né? Aí ele ligava pra mulher. Amor, tá onde? É, tô em casa, amor. Liga o ventilador aí então pra me ver. Aí ligava o ventilador, Aí lá, beleza. Aí beleza, aí no outro dia ligava de novo. Amor, tá onde? Tô em casa. Liga o ventilador aí. A mulher tá na ligar, ele, ah, legal. Confundia, ele fez que ia trabalhar, saiu e voltou depois de uma hora de trampo e voltou pra casa de novo. Quando ele voltou pra casa, aí só tava o filho dele em casa. Ele, ô filho, cadê sua mãe? Eu falei, então pai, minha mãe tem 2 horas, minha mãe saiu. Pegou o ventilador aí e saiu com o ventilador aí. Aí fica fácil demais ligar o ventilador. É, rapaz, só isso aí. Vai lá, ganha. Manda uma mulher ligar o ventilador. Pra ver se ela não vai andar com o ventilador já debaixo do braço. Ô pai, tem 2 horas que ela saiu com o ventilador aí. Os caras que estão tudo isso aí, velho, é passando a